isso é o grande diferencial da Alma Brasileira. A gente tem a música como o fio condutor do projeto, né? Meu nome é Maria Luísa. Pra mim, a Alma Brasileira, eu acredito que é gostar realmente do Brasil e se identificar como brasileiro e ter orgulho de falar, eu sou brasileiro. Entendeu? Eu gosto de samba, eu gosto de pagode, eu gosto de funk, eu gosto de sertanejo, eu gosto de rock brasileiro. Aqui na Escola Classe 1 do Paranoá, a gente percebeu uma diferença significativa em relação às outras escolas, que é a identificação imediata, quase que unânime, com o ritmo do funk. Né? Então a gente fez uma, trazendo historicamente a associação do funk ao maculelê, e aí a gente cantou a célula do funk, impressionante, inflamou a escola, né? Então isso chamou muita atenção da gente, ver o quanto essa cultura já está inserida, né? Ela já está no cotidiano das crianças, das pessoas, de forma geral, mesmo sem elas terem esse ritmo como o seu pessoal de gosto, né? Então eles já conhecem, já sabem o que é, já escutam em diversas situações. Então quando a gente cantou a célula, impressionante que foi imediato. A gente cantou e a escola toda foi junto. Eu fico feliz porque a gente vê como que a música, simbolicamente, ela tem um poder, né, de ressignificar e significar a realidade. Né? Então ali a gente teve um ato de celebrativo das pessoas se verem. Né? Então eu senti que assim, abrimos portas para algum lugar. Nossa, você viu a animação deles. Eu acho que eu não esperava aquela animação toda de levantar, de interagir, porque é uma coisa muito dinâmica também. E eles fazendo parte das oficinas de música trouxe uma. É muito enriquecedor. Porque o contato com instrumentos diferentes, né, com profissionais tocando ainda ao mesmo tempo, é maravilhoso. E o repertório que vocês trouxeram também é muito bacana, né? Quem não conhecia, falaram, essa música aqui é bem conhecida, talvez seus avós, seus pais conhecem, mas não, uma coisa que eles, a maioria eu acho que tem contato, sim.